tirando gosto todo. Tinha um soco forte. Você foi muito pra mim? Isso. Vem, verdão, vem. Barriga também, João. Isso. Pode entrar? Bora. Você dá distância pro Alex, velho. Ele vai fazer a festa com você. Ah, João, me dê as costas, ó. Tá nervosinho? Até sangrar, né? Vai, falta mais um minuto, hein? Vamos morrer. Aquele que você me ensinou, filho. Ó, dá um livro. Vamos, João, reaja em curta distância e vai pra cima, vamos. Desse jeito até o pipi vai bater no C. Vai, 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 falta 15 segundos, vai. Tenta tirar a diferença, vamos. Vai. Nossa senhora. Mano, passa mais um soco só. E o Win? Hã? Vai parar?